Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Olha, Mauro, não dá para deixar de comentar a batida! E a defesa afasta o perigo. Arriscou! O Rangers está com essa sequência bem apertada de partidas, né? Jogar mais de uma vez por semana sempre leva ao cansaço, às contusões, né? Pois é, você precisa fazer um rodízio, turnover, para usar um termo bonito, que beleza, né? Para evitar tantas lesões, tantas contusões e o cara ficar meio com a cabeça embotada, né? De muita... Opa! Que presente pro adversário! Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Meteu o bico nela, o goleiro. O Rangers tem ido bem na frente do gol. Não deixaram de marcar em nenhuma das últimas 5 partidas. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio para poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. Dominou a bola, pode cruzar. Passou pelo marcador. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. A posição é boa. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. O Hamilton Academical mostrou muita vontade e brigou bastante para conseguir um empate no clássico. Ele tem espaço para a jogada. Colocou a bola na frente. Vem o passe. Cortou com a pontinha da chuteira. Meteu a bola pra frente. É lateral. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem o tiro. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. O lance está parado, marcado impedimento. Recuperou a bola de novo. Está em boa posição. Que beleza. Outro gol perdido, igual ao anterior. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido.
bola dominada. E eles ligaram o contra-ataque. Abriu o jogo na frente. Vai marcar. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Vem a batida! Gol! Saiu o primeiro 0 do placar. Um gol com muito estilo, golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse lance. Caminho aberto, 1 a 0. Agora vai, o jogo vai pegar fogo mesmo depois desse gol. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Roubou a bola. O time conseguiu o contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. Uma boa a batida. Entrou, é gol! E acontece o gol de empate. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1 a 1. Começou a segunda etapa. Tentou o passe. Recebeu em condições de avançar. Despachou lá para frente. Recuperam a liderança. Ele teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Hoje ele já marcou 2. Vem mais por aí. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Lançamento por entre a defesa. O Rangers brigou muito naquele empate emocionante do último jogo. Mandou para a zona de perigo. Ele estava esperto no lance, hein? Abriu pela esquerda. Passe para frente. Recebeu a bola. Chutão pra frente. Está armado o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. A metida de bola. E agora, grande chance para ele. Que passe açucarado. Desarmou o adversário e saiu com ela. Mandou a bola pro ataque. Tentou o passe. E agora vem a batida.
bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Esse é um bom exemplo de como a defesa pode ser o melhor ataque. Roubou a bola do adversário e foi pra cima. Chegada bem mais forte. Falta marcada. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Mandou ali para o meio da confusão. O assistente levantou a bandeira, hein? O goleirão mandou lá para frente. Procurou alguém ali na frente. E o time parte em contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Recebeu o passe. Olha aí, uma grande chance agora. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. O Rangers colocou o sangue novo em campo. Jogou lá na área. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. A batida! Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. 3 gols para ele hoje. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? E agora são 2 gols de vantagem. Essa é uma equipe equilibrada como a gente não é, Milton. Sabe o que quer e sabe como conseguir isso. Vantagem merecida até agora. Lá vem o contra-ataque. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem o time subindo para o ataque. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. O juiz acaba dando uma falta. Melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Passou muito bem pelo alto. Vai sair o chute. Decidiu jogar pela ponta. Ele procura o espaço para cruzar. E ele perdeu o domínio da bola. Partiram da defesa para o ataque. Vai tentar chegar à linha de fundo. Partiu com a bola em direção ao gol. A metida de bola para frente. E o time parte em contra-ataque. Vem a batida!
Saiu a bola. Olha ela lá, vem vindo para o meio da área. Foi direto para o gol. Pelo menos mais 4 minutos de jogo. Está armado o contra-ataque. Fez o lançamento para frente. A medida de bola ali para o companheiro. Vem o passe. Recebeu em boa posição. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os 3 pontos. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? A tática e a estratégia que dão certo é que vencem o jogo. Portanto, não tem mais o que falar. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer. This is awesome.